eu não sei o que fazer. A fatura do cartão deu mais de R$ 1.000 só em um. Foi? Só os outros que a gente tem. E agora, como é que a gente vai pagar? Manda tudo certo. Depois é sala de casa, de carro, de tudo. Depois é jeito. Vamos dar uma corridinha agora? Não sei o que vamos fazer, não. Vamos dar uma corridinha? Eu tô falando uma coisa séria aqui, tu não tá prestando atenção, não, meu, o que eu tô falando, não, é? Tu não leva nada a sério, não, na tua vida, não? E tu leva a sério demais, por isso que tu não vive. Aí tu não quer, não, que eu me preocupe, não, nós mas tu se preocupa demais, se não paga esse mês, paga no outro, paga no outro. E é como o cabo der uma agiota, que daqui a pouco tá na porta do cabo, mas quando o cabo leva a banco, não reconhece o PC e pronto. Tu não quer que eu me preocupe, oxi, não? Mas se você se preocupa demais, deixa a vida te levar, o que não quiser, eu pago o rodinho. Tanto de dívida que nós temos, aí tu não quer que eu me preocupe. A dívida espera. Não vai ter dinheiro para pagar, eu tô dizendo para você que não vai ter dinheiro para pagar, não vai ter dinheiro para pagar. Agora tu, eu fico conversando contigo, tu fica falando asneira aí do meu lado e não presta atenção no que eu tô falando. Se ferra. Eu tô prestando, eu só não posso ficar perturbado assim que nem tu, que quando eu tava pensando mais fica doido assim que nem tu. Eu vou assistir um filmezinho. Você vai ficar aqui! Isso é contagioso! Ou se preocupa demais? Tá vendo? Eu não tô dizendo.